O Monark continua reclamando da suposta falta de liberdade de expressão e censura nas redes sociais. Ele foi parar nos trending topics do Twitter depois de uma discussão com o cantor Tico Santa Cruz, que afirmou que ele só quer essa tal liberdade para poder ser racista, nazista e machista. Monark tweetou: Não entendo como o brasileiro consegue normalizar a censura estatal. Nenhum cara que roubou bilhões do país. Foi preso por isso, virar presidente, e ainda ser idolatrado por milhões. Será que eu estou maluco ou o mundo ficou? Chico Santa Cruz respondeu, para de falar cara, você está com muito rancor no coração por conta de um canavial de porcarias que você falou sobre nazismo, e agora quer revanchismo por algo que você mesmo plantou com suas falas equivocadas. Procura uma terapia, vai te ajudar, numa boa. E os dois continuaram. Você apoia linchamento virtual? Se uma pessoa se matar no processo estaria tudo bem? E como agora os movimentos se organizaram, a reação vem numa onda forte e vocês não aguentam. Querem o um mundo como antigamente, sem consequência e isso não existe mais. Ou seja, vocês são uma patrulha ideológica que vai perseguir todos que falarem algo que vocês não concordam. Muito nobre meu caro, um ser de luz. Nós somos pessoas comprometidas com a defesa dos direitos dos grupos que historicamente foram massacrados. De reagirem a Absurdas como muitas que você insiste em proferir. Gravem um áudio aí para você entender melhor. Linchamento virtual? Óbvio que não apoio, mas segundo você mesmo, é liberdade de expressão. Só que em volume grande. E não foi do nada. Você já teve falas racistas. Eu te alertei na época, depois sobre nazismo, e em outras problemáticas. Deixa eu te contar uma coisa, irmão. Você tá passando por um processo de ressentimento porque falou coisas absurdas e foi contestado. Você confunde liberdade de expressão com o direito de cometer crimes de racismo, etc. No passado não tinha resposta. Hoje tem. Porque as minorias representativas ganharam voz. Sabe por que o bolsonismo encontrou lugar no seu coração? Porque ele encontra lugar no coração das pessoas que querem falar coisas que no passado não tinha reação. Como racismo, por exemplo. E agora tem. No fundo vocês querem liberdade para serem racistas, nazistas, machistas. E também a notícia. O Felipe Neto desmentiu as fake news sobre a fraude nas urnas que tem sido compartilhadas nas redes sociais. Confira. Um canal de YouTube da Argentina fez uma live para provar pro Brasil que houve fraude nas nossas eleições. Será, de início, o nome do canal é La Derecha Diário, e esse homem se chama Fernando Serimedo. Mas será que ele tem alguma credibilidade? Bom, adivinha quem é que viajou para Argentina para encontrá-lo duas semaninhas atrás. E qual é? Olha isso, que fofo! Namore alguém que te olhe como Eduardo Bolsonaro olha Fernando Serimedo. Em recente entrevista, publicada dia 27 de outubro, Fernando disse que é amigo de longa data de Eduardo Bolsonaro desde 2010. E adivinha quem é apoiador do canal? Adivinha, quem é que tá atrás de mim aqui? Quem é? Quem é? Seria o Renato Aragão? É a Angélica? Não é o Strume? E esse é o canal aqui. Mas enfim, esse ad hominem aqui é só para vocês verem que nem esse homem, nem o canal tem qualquer credibilidade. É um declarado apoiador e amigo da família Bolsonaro. Mas vamos esquecer quem ele é e falar sobre o que ele disse! Quais foram os argumentos para provar a fraude? Nós tivemos seis modelos de urnas utilizados nas eleições. E, segundo uma auditoria privada aqui do Brasil, o Bolsonaro teria perdido em todas essas cinco urnas aqui, exceto na urna mais recente, a UE 2020. E aí adivinho o que eles alegaram. Eles disseram que todas as outras urnas não são auditáveis, não passaram por testes, e somente essa urna pode ser provado o resultado. E isso, meus amigos, é uma mentira criminosa. Todos os modelos de urnas eletrônicas foram exaustivamente testados por universidades, por órgãos competentes, pelas Forças Armadas, por todo mundo. Todo o argumento da fraude era baseado de que só a urna mais recente pode ser auditada. E é mentira. Mas enfim, o TSE já garantiu. Não é verdade que os modelos anteriores das urnas eletrônicas não passaram por procedimentos de auditoria e fiscalização. Os equipamentos antigos já estão em uso desde 2010 e todos foram utilizados nas eleições 2018. O resultado de todas as edições dos testes públicos de segurança estão disponíveis nesse endereço aqui para quem quiser ir lá conferir. Por fim, ressalta-se que Todas as urnas são auditadas e ela é um hardware, ou seja, é um aparelho. O que importa é o que roda dentro dela, ou seja, o programa, que ficou aberto por um ano para todas as entidades fiscalizadoras. O software da urna é único em todos os modelos, tendo sido divulgado, lacrado e assinado. A live argentina. É uma mentira. Para te impulsionar pra ficar ainda em manifestação, acreditando de fato que algo vai acontecer. Então, agora que você sabe a verdade, compartilha esse vídeo com aquele teu amigo que ainda acredita que teve fraude. Posta no teu grupo do WhatsApp e me segue aqui no Instagram, arroba Felipe Neto. Não deixa de me seguir para você acompanhar todos os vídeos que a gente tá lançando. Valeu! Então é isso, galera. Essas foram as notícias do dia. Se você gostou, não se esqueça de se inscrever. E até a próxima!